Vamos aí, galera, terminando aqui a nossa brigada de incêndio. E eu vou usar uma metodologia aqui, transmissão do calor. Esse método é de molécula em molécula, que significa o quê? Os colapsos que ocorrem em estrutura em caso de incêndio. Então, uma vez que vai aquecendo a barra, os pinos numa edificação, no caso concreto, pedra, areia, cimento, vai ocorrendo uma queda em toda a questão aqui estrutural. E aí é uma metodologia, né, transferência de calor, e que eu utilizo aqui no meu treinamento.